E assim nasceu o primeiro 3DS. Se você acompanha o canal, com certeza você já conhece os dois, mas só para apresentar aqui cada um, o Retroid Pocket 2 Mais é o mais novo console da Retroid. Eles fazem um ótimo trabalho e o Retroid Pocket 2 Mais, ele é um upgrade. Antes, o Retroid Pocket 2 rodava só até Nintendo 64, o que não é só, é bastante coisa, mas não rodava 100%, tinha alguns problemas ali no meio do caminho, enquanto esse, além de rodar praticamente tudo de Nintendo 64, o Retroid Pocket 2 Mais também roda GameCube. E tem esse sisteminha aqui que é muito bonitinho, que já vem instalado nele, faz ele ficar parecendo um Nintendo Switch pequenininho, mais ou menos, do futuro. Eu gosto muito do design dele em geral. E aqui do outro lado a gente tem o Poukiri X18S. Pra quem não conhece, a Poukiri é uma marca que costuma vender coisas muito baratas. Elas clonam a concorrência e tentam fazer vender por um preço muito, muito, muito competitivo. Isso é bom em alguns pontos, porque por um preço baixo a gente consegue uma boa performance, uma boa potência, se comparado com a concorrência, como Ambernic, GPD, AIM, todas essas, que são ótimas marcas, mas algumas delas cobram muito caro pelo que elas oferecem, o que é justo. Todo mundo pode cobrar o quanto quiser. É que aqui no canal o meu foco acaba sendo no custo-benefício. Esses dois aqui, sem dúvida, são os reis do custo-benefício. O X18S, ele também roda GameCube, roda mais coisas do que o Retroid Pocket 2 Mais, ele é um pouco mais potente. Ele tá saindo, eu paguei nele R$880 com frete, com tudo, e chegou mais ou menos em 10 dias no AliExpress. Vou deixar o link aqui embaixo, mas atualmente o preço dele tá mais ou menos em R$1.000, por aí. Ficando de olho no AliExpress ou lá na minha comunidade do Discord, que é muito fácil de chegar, é só entrar aqui no meu canal, tá ali no banner ou na aba sobre, lá sempre tem uma galera que compartilha links e cupons de desconto para comprar mais barato, então fica de olho lá. Esse é mais ou menos o valor dele e o que ele faz. O Retroid Pocket 2 Mais está custando $99 mais $12 de frete. O tipo de frete é 4PX, que eu nunca tinha pedido antes, mas chegou diretamente aqui em casa sem pagar taxa. Nenhum dos dois pagaram taxa para chegar aqui. Esse, como eu falei, chegou em questão de 10 dias. Esse daqui chegou em coisa de, sei lá, 45 dias. Eles demoraram uns 30, 35 dias para enviar. Eu fui uma das primeiras pessoas a comprar. Fiz vídeo no dia que ele saiu para comprar. Eu fiz vídeo no dia, editei no dia e postei no dia, porque é um console que eu tava esperando muito. Primeira coisa que eu queria mostrar é como eles têm tamanhos muito semelhantes. Ó, se a gente colocar eles aqui assim, um atrás do outro, é bem, bem parecido. Apesar desse formato ergonômico e onde está o L2, eu prefiro muito mais, é muito melhor do que esses botões. De lado também eles têm um tamanho semelhante, o Retroid é um pouquinho menor. Apesar do X18S ser um pouquinho maior, olha só o tamanho da tela dele. Como ele tem essa clamshell, o tamanho de tela é simplesmente outro, é muito, muito diferente. E portanto, apesar do Retroid Pocket 2 Mais ser um pouquinho menor, eu considero o X18S mais portátil. E eu digo isso porque eu tenho muito mais confiança de colocar ele no bolso, e eu sempre coloco ele no bolso. Porque como ele tem essa tela que fica aqui dentro, ela tá muito mais protegida, protege os analógicos também, os botões no geral. Enquanto um console desse, que tá sempre com a tela aqui exposta, eu não tenho muita coragem de colocar ele no bolso. Com medo de pressionar a tela, com medo desses analógicos ficarem sendo pressionados e danificar eles de alguma forma. Outro ponto importante de apontar também é que nenhum desses dois tem L3 e R3. Então nenhum desses dois tem botões analógicos clicáveis, o que para PlayStation 2 é um pouco ruim. É possível contornar isso, colocar o touchpad aqui na tela, então bem aqui no cantinho da tela fica o L3 e o R3, então a gente pode só encostar durante o jogo e ele meio que reconhece. O X18S, esse garanhão aqui, ele sem dúvida nenhuma é mais potente
que o Retroid Pocket 2+. Eu consigo rodar aqui dentro dele, de GameCube, alguns jogos como o Quadribol do Harry Potter ou o Metroid Prime, que roda super bem aqui, e aqui ele já não consegue nem rodar. Isso a gente consegue ver talvez um pouco do gargalo da força de cada um, mas ao mesmo tempo, o Retroid Pocket 2+, ele é tão baratinho, tanta gente gosta da marca Retroid, que ele já tem uma comunidade muito bem organizada e profissional que organizou essa lista de compatibilidade, que ela é muito, muito, muito completa mesmo, com um arquivo de configuração para rodar o Nintendo GameCube o melhor possível. Além disso, a marca Retroid enviou consoles Retroid para os desenvolvedores dos emuladores. Por exemplo, para o desenvolvedor do Dolphin e do Mupen 64, eles receberam esses consoles e eles otimizaram os seus emuladores para rodar melhor aqui dentro. Então tem uma versão melhorada desses emuladores pré-instalada aqui dentro. Isso é o tipo de atitude que eu não vi a Polkiri fazer nenhuma vez, nem a Ambernic fazer nenhuma vez. Tá aí mais uma grande vantagem para a Retroid. Mas vamos falar aqui uma vantagem então do X18S. Ele tem essa telona, que é muito, muito bonita. É uma tela na proporção 16:9, que é o widescreen, é a proporção das telas mais modernas. E eu acredito que a tela tem 5,5 polegadas, enquanto o Retroid Pocket 2+, ele tem uma tela de 3,5 polegadas na proporção 4:3. A proporção 4:3 é muito legal porque é a proporção das televisões antigas. Nintendo 64, GameCube, Super Nintendo, todas essas plataformas antigas, elas eram nessa proporção. Com as maravilhas da emulação, é possível a gente melhorar o jogo em alguns aspectos, como, por exemplo, expandir a área de visão da câmera nos jogos 3D para essa proporção de televisão agora, sem distorcer o jogo. Apesar de originalmente o Nintendo 64 e o GameCube ser 4:3, é possível a gente deixar eles em widescreen. Nessa telona aqui, os dois consoles, eles têm saída para HDMI. No caso do X18S, é o Mini HDMI, que é esse daqui, e no caso do Retroid Pocket 2+, é o Micro HDMI, que é esse daqui. É muito boa a transmissão dos dois, mas o X18S ganha nesse quesito, porque ele tem uma proporção de tela de 16:9, que é, como eu falei, a proporção das televisões modernas. Eu também tenho um projetor que projeta nessa proporção e fica muito, muito bom projetar ele ali. Mas só de passar para uma televisão normal na proporção 16:9 já abre muito mais possibilidades do que um Retroid Pocket 2+ poderia. O X18S, ele acaba sendo muito mais do que só jogos. Você pode colocar aqui dentro filmes. Eu já fiz backup de DVD, minha esposa tem o DVD do Peter Pan original, com várias opções ali dentro do menu. Eu consegui fazer uma cópia do ISO daquele DVD, colocar aqui dentro e rodar como se fosse o DVD mesmo no VLC. Foi uma experiência bem, bem legal. Além disso, você pode colocar aqui aplicativo de karaokê, pode colocar aplicativo de Photoshop, de edição, como a tela é um pouco maior, tem muito mais possibilidade. Eu considero o X18S muito mais um media box do que só um console portátil. Ao mesmo tempo, aqui no Retroid Pocket 2+, eu não tenho a mínima vontade de usar ele como um media box. Não quero usar ele para ver filme, não quero usar ele para nada disso. Quero ele exclusivamente para organizar minha coleção de jogos da forma mais bonitinha possível, mais minimalista possível, poder ligar, sentir nostalgia, jogar e acabou. Para isso, eu acho que o campeão é aqui o Retroid Pocket 2+. Um dos grandes problemas das marcas de consoles portáteis é que eles fazem o firmware deles de qualquer jeito. Eles lançam coisas que nem eles sabiam que estavam lá dentro, eles só vão colocando. E eles fazem isso porque eles sabem que a comunidade tem muito nerd, entendeu? Tem a galera desenvolvedora, tem a galera que faz temas, tem a galera que tem todo tipo de retrogamer no universo retrogamer. E essa galera, de graça, vai lá e conserta as coisas deles e faz firmwares maravilhosos e muito bons. A Retroid, ela tá um pouco revolucionando nisso, criando um próprio sistema que é muito bom. A Polkiri tentou. Ela investiu num sisteminha próprio, que tem suas vantagens, é muito legal algumas coisas que eles fizeram, mas é cheia de problemas, e até onde eu saiba, os problemas não foram corrigidos. Aqui, eles também têm seus problemas, mas eu já vi alguns updates saindo diretamente aqui pra dentro, não precisa de computador pra fazer o update nem nada, é só você ir ali na engrenagem, e aqui na engrenagem a gente vem em sistema, lá embaixo em updater e procura por update. Eu já tô no 0.7, mas eu imagino que vai ter muito mais pela frente. Eu já tô saindo por uma tangente aqui, mas só pra completar, o que eu acho mais bonito deles é que eles criaram esse launcher, eles criaram esse pequeno firmwarezinho. O firmware deles é bem clean,
tá? Se você sair aqui do launcher, eu coloquei esse papel de parede, mas ele já vem um branquinho. Coloquei aqui uma Lugia e sei lá, acho que combina bem. Esse é o firmware deles, que é bem cleanzinho, então ele é bem simples. Gostei bastante, não ficaram inventando design com várias abas, com vários nada. Bem minimalista. Não acho que tem necessidade de mudar ele por enquanto, não senti vontade. E só de clicar aqui no launcher dele, ele já vai abrir aquele launcher bonitinho que eles também criaram, se chama Retroid Launcher. Parece muito com o do Switch, é muito fácil de organizar. Para adicionar novos sistemas aqui, é só clicar em sistemas e marcar no checkbox o sistema que você quiser. Por exemplo, PlayStation 1, adicionar agora Play 2 e tá aqui. Eu posso abrir aqui o Play 2 e apertar em ROMs, Internal Hard Drive, navegar aqui até Games, seleciona aqui nesse checkbox, Select. Agora seleciona aqui e Scan. Pronto, já encontrou aqui todos os meus jogos de Play 2. Depois eu preciso pôr capinha pra cada um, mas olha, Final Fantasy X International BR. Pra achar uma capinha pra ele, é só eu segurar aqui em cima, Box Cover, Google Imagens. Ele vai abrir aqui o Google Imagens, eu posso salvar qualquer imagem. Eu costumo escrever Icon, e aí eu pego a primeira imagem que tiver quadradinha aqui, que tem que ser uma imagem quadrada, por exemplo essa. Fazer download da imagem. Já fez, volto pra lá. E pronto. Já tô aqui com a capinha do meu jogo. Então acho que um final punch, o soco final que o Retroid Pocket 2 mais pode dar aqui é esse. É esse sisteminha aqui que eles criaram, que tá muito, muito bonito, tá muito bem integrado. Eles estão enviando consoles pros desenvolvedores para poder otimizar os emuladores. Tem várias pequenas atitudes aqui que a Polkiri não tomou. Porque como eu falei, a Polkiri ela quer ser a mais baratinha possível. Também é revolucionário tudo que esse console aqui pode fazer por esse preço. Eu levei ele pra praia, eu joguei ele em projetor, tava com ele no bolso, no avião, no barco, passeando de carrinho na areia, e ele aguentou bastante coisa comigo. Não é sempre assim, tem gente que... Existem exemplares deles do X18S que quebraram por um motivo ou outro, mas é, mesma coisa acontece também aqui no Retroid Pocket 2+, eu acompanho a comunidade gringa, algumas pessoas receberam com vazamento de luz, não aconteceu no meu, e mesma coisa acontece também em consoles da Umbernic, da Pocket Go e qualquer outra marca. Tudo que vem ali da China, a gente acaba... Eles são meio que construídos um a um, à mão, e isso meio que tira o controle de qualidade de algo mais tangível, assim. Mas... Me fala aí, quem que ganhou pra vocês? Foi o X18S ou foi o Retroid Pocket 2+? Se vocês tivessem que escolher um agora ou ter um vencedor. Eu tô, pra ser sincero, eu tô mais inclinado pro Retroid Pocket 2+. Pelo preço que ele tá disponível agora. Talvez ele seja mais limitado, tenha números mais limitados do que esse. Apesar da espera ser longa, eu acho que vale muito a pena pela comunidade que ele tá criando ao redor. E pelo custo-benefício. Muita gente não pode, às vezes, comprar um console de 1.400, de 1.600, de 1.800. Por exemplo, esse console aqui, por R$600, mais ou menos, ele é capaz de rodar mais coisa de GameCube do que o RG552 da Umbernic, PSP também, de várias outras plataformas, apesar de ser quase um terço do preço. Então, eu acredito que esse seja o campeão do custo-benefício. Como meu canal é focado em custo-benefício, eu vou dar aqui a medalha pra ele. Mas foi uma batalha justa, uma batalha aí cheia de socos pra lá e pra cá. Os dois têm suas vantagens e desvantagens, vai depender do seu tipo de uso. E também tem vários outros tipos de consoles. A gente tem aí os RK3326, como esse daqui da Umbernic, que é a minha maior recomendação. Ele tem uma tela 4x3, tem um formato bem nostálgico, pelo menos pra mim. Encaixa bem em mão pequena ou mão grande, acaba encaixando muito bem aqui nele. Eu tô deixando o link pra esses consoles aqui embaixo. Esse daqui eu diria que pega o terceiro lugar, talvez. Mas ele não faz parte da nova geração, então acho que nem poderia entrar nessa briga. Mas quero saber, vocês discordam de mim? Concordam comigo? Vocês teriam aí outras vantagens e desvantagens que eu deveria ter trazido? Lembrei agora, os dois têm Wi-Fi 5 GHz, os dois têm Bluetooth 5.0, então eles conseguem jogar xCloud, eles conseguem conectar em múltiplos controles para jogar multiplayer, e essas são grandes vantagens que eles têm aí contra alguns outros consoles que estão concorrendo com eles. É isso, sei que vocês queriam ver sangue, mas na verdade eles são amiguinhos, já mostrei para vocês aqui, mas vai nascer muito em breve um filhotinho de deles dois aqui assim, ó. Chambrei babu babi brubu bubu babu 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 babu. E assim nasceu o primeiro 3DS.